Porque, Juju, você me traiu. Você me traiu e você sabe que você me traiu. Aqui em São Paulo você me traiu. E você queria que eu aceitasse. Você queria que eu aceitasse. E você é uma pessoa abusiva. Você é abusiva. E quem tá contigo, sua maquiadora, a Anne que tava comentando sua live, sabe que você é abusiva. Que você maltrata os funcionários. Que você vai lá pra Rede Globo, trata a camareira como se fosse a melhor pessoa do mundo porque você quer network na Globo. Que você vai lá, que você fica dando negócio pra site fofoca. Não sou eu, não. Tá, meu bem? Não sou eu, não, que fico dando as coisas, queimando outros artistas. Jojo, mas sinceramente posso te aconselhar? Você tem que pensar mais na sua vida. No seu. Se você tá indo pra faculdade, vai. Cuida mais do seu. Cuida da sua família. Que você posta tanto nas redes sociais aí. Que numa. Pra você falar com a sua avó. Pergunta pra sua avó, vamos ver, uma senhora de 87 anos não pode mentir na internet. Que você só tá com a sua avó quando você tá gravando ela. Então você se paga aí de tão boa, tão humilde. Humildade você não tem, meu bem. Você não tem. E você é mentirosa. Você é mentirosa. Você arquiteta as coisas para sair bem. Meu bem, a minha vida já seguiu há muito tempo já. Porém, é inevitável eu falar sobre esse assunto. Então, assuma os seus BOs. Porque eu sou homem. Eu sou homem para assumir quem for preciso eu assumir. Eu assumo quem eu quero. E você sabe os sentimentos que eu tinha por você. Você sabe, você é a única pessoa que sabe comportamentos que eu tinha com você, o jeito que eu te tratava. Agora você vir para uma live expor relação sexual, você expor querer puxar pautas machistas, você querer puxar pautas de agressão, você querer puxar pautas de comunidade, gente. Olha o nível da pessoa. Você querer puxar tudo isso pra eu ser cancelado.